Esse registro foi feito 2 dias atrás nos penhascos da montanha. Parece que os goblins de lá deixaram de ser uma perturbação leve e agora são capazes de destruir um posto altamente fortificado. Obrigada a todos por virem tão rápido e, doutor, obrigada por organizar este encontro. Como é que esses goblins evoluíram em tão pouco tempo de arco e flecha para tanques e armas? Onde fica a base deles? E como podemos remover a ameaça que apresentam? Temos que organizar já uma expedição para descobrir o máximo possível. Temos algum voluntário, então? Os penhascos, né? Eles ficam no território dos goblins. Posso levar vocês lá, mas não tenho certeza se consigo tirar vocês de lá. Victor. As indústrias Victor agradecem a oportunidade de fazer um teste do último modelo dos robôs de segurança. Embora a força humana, é claro, seja desejável, a expedição precisará de algo muito mais poderoso para enfrentar as armas daqueles goblins. Os armamentos de alta tecnologia desses robôs serão inestimáveis para cumprir a missão. Mais algum voluntário? Muito bem. Parece que Ryder e Victor serão nossa força expedicionária. Sim, doutor? Antes que se tome uma decisão final, gostaria de mostrar a todos uma coisinha na qual venho trabalhando. Venham! Tio! E aí, como vai? Bem, o doutor me mantém ocupado. Hã? Tenho que me aprontar. Até mais! Ótimo! Comece! Vá devagar, amiguinho. Você vai ficar bem. O que vocês estão vendo é a minha grande criação. Neck. Sabem, a base da nossa sociedade são essas relíquias. Resquícios misteriosos de uma civilização desconhecida que alimentam nossas máquinas e possibilitam nosso estilo de vida. Escavamos as relíquias das profundezas da Terra e as usamos para alimentar nossos carros, aviões e geradores. A descoberta dessa fonte de energia perpétua mudou completamente as nossas vidas. Passei décadas aprendendo sobre os segredos das relíquias e sobre como torná-las conscientes. O resultado é Neck, uma criatura viva que pensa e respira.
Mac, pegue aquelas relíquias. Como podem ver, Mac é capaz de crescer explosivamente. Encolhe e passe por aquele tubo. Neck pode se energizar, absorvendo energia das pedras solares. Quando energizado, ele pode liberar o poder das pedras solares explosivamente, como uma onda de choque enorme. Neck, use a onda de choque para acabar com o escudo dos robôs. Como podem ver, a onda de choque pode destruir vários alvos de uma vez. Energize-se de novo com as pedras solares. Neck também pode usar o poder das pedras solares e virar uma tempestade de relíquias. Agora, Neck, mostre o que o seu ataque de tempestade faz com os inimigos. Podem ver, o Neck pode usar a energia das pedras solares para aumentar os seus já formidáveis poderes. Muito impressionante, doutor. Chama isso Neck, estou certa? Na verdade, eu chamo a mim de Neck. Impressionante! Parece um pouco delicado para o meu gosto. Quando formos atrás dos Goblins, vamos enfrentar desafios muito mais letais do que esses baldes de lata. Onde exatamente você quer chegar, Victor? Bom, eu trouxe alguns dos meus robôs de segurança. Se o Neck conseguir passar por eles, então admito que pode ir na expedição. Pode ser. Que tal irmos até o jardim, onde tem mais espaço? Então, você acha que Neck consegue? Veremos agora, não?
usando o poder das pedras solares, Neck pode destruir alvos distantes com uma barragem de relíquias. Explosivo é capaz até de acabar com vários alvos de uma vez. Próximo. Thank you.
Charlotte. Desculpa. Então, Victor, ainda acha que sou delicado? Parece que, afinal, o doutor vai se juntar a nós. Mas você quer que ele vá. E quer que ele leve o Neck. Você sabe disso. Que demonstração maravilhosa, doutor. Sim, Neck deve ir com a gente na expedição. O que Charlotte pensaria de Neck se ainda estivesse aqui? Venha, doutor. Vamos embora. Rápido, rapaz. Não temos o dia todo. Ei, doutor. Obrigado por cuidar do meu sobrinho. Ele está crescendo tão rápido. Poxa, Ryder. Era mais fácil quando era mais novo. Agora ele quer saber como e por quê e quer discutir tudo. É bem cansativo algumas vezes. Acho que precisa de uma folga. Quem sabe eu fico com ele por uns dias. Ele é todo seu. Lucas! É só você e eu de novo. Os rastros dos tanques dos goblins ainda devem estar visíveis. Vocês fiquem alertas. Então, Neck, que a aventura comece! Mal posso esperar. Então, querida, desejo sorte. Estou vendo os tanques. É a antiga mina do penhasco. É enorme lá. O túnel tem quilômetros. Não dá para saber o que eles estão aprontando. Vamos pousar e dar uma olhada mais de perto. Fizeram uma barricada completa na entrada. Temos que achar outro jeito de entrar. Vamos nos dividir para ser mais rápido. Talvez norte, leste... e oeste pela floresta. Vamos pela floresta. Venha, Neck. Tenha cuidado, Neck. Essa floresta está cheia de criaturas perigosas.